Tabata, por favor, traz mais informações a respeito desse assunto, porque, inclusive, o número cresceu em relação às duas últimas eleições gerais no país. É isso mesmo? É isso mesmo, viu, Kelly? Até janeiro deste ano, o TSE registrava pouco mais de 730 mil novos títulos para jovens com faixa etária entre 16 e 17 anos. Mas até março deste ano, né, depois desse número, até março, o número de alistamentos eleitorais na faixa de 15 e 17 anos aumentou e ganhou 1 milhão e 100 mil novos títulos. Um número bem maior do que os anos de 2018 e 2014, como você falou, que eram um pouco mais de 800 mil novos títulos que tinham sido emitidos naquela época. Isso ocorre também devido à grande mobilização de artistas que incentivam os jovens a tirarem o título de eleitor. Lembrando que a data limite, para quem está nos assistindo, for jovem e estiver nos assistindo, a data limite para emitir o seu título de eleitor é até o dia 4 de maio. Essa data também para transferência e também para regularizar pendências com a Justiça Eleitoral. Kelly. Obrigada, Tabata Porte, trazendo essa informação ao vivo aqui para você que nos acompanha durante essa tarde no Balanço Geral.